Poesia de Marisa Schmidt. Arrogância. Nossa passagem por este mundo é tão curta que toda uma vida é só um instante, e cada gesto, cada ato é um tempo que se furta da nossa curta estadia de visitante. Só o amor, a paz e a fraternidade podem ser duradouras por sua importância. Todo o resto, por inútil, é só vaidade. Nos sentirmos algo mais? Pura arrogância. Nossa vida faz sentido se for boa, se deixar a alegria como lastro de alguém que aqui esteve bem à toa e fez da sua simplicidade o seu rastro.